Chegou o dia de finalmente reforçar a porta de entrada do container. Tenho quase certeza que todos que estão aqui assistindo a série do container gostam de tudo que assiste, ou quase tudo, mas tem aqueles mais ligados mesmo que ficam atentos a cada detalhe. E para esses, né, ou para todos também, né, viu que essa porta ainda não tem acabamento. Ó, a forração tá aparecendo aqui. Isso aqui foi deixado porque a gente tava tentando bolar uma situação de reforçar essa porta. Para quem acompanhou lá no começo, que praticamente foi a primeira parte de serralheria que a gente montou, foi a porta, né? Ela tem hoje 4 pontos de fixação. Vou mostrar para vocês. Os 4 pontos de fixação são a dobradiça, a fechadura e as dobradiças, né? E um monte de gente ficou assim, mas essa porta tá muito fraca, essa aqui é uma fechadura simples, enfim, podem cortar aqui a dobradiça. Sim, vocês estão todos certos, né? A gente não pensou de início já reforçar essa porta com algum sistema anti-furto ou anti-vandalismo, mas desde o começo, mas pro final a gente ia deixar assim para fazer essa reforçada na porta. Então é isso que a gente vai fazer hoje, vocês vão acompanhar comigo. Claro que desde o início a gente já sabia os pontos de fragilidade da porta. Se vir aqui com uma esmerilhadeira a bateria, por exemplo, o cara vai cortar aqui, né, o pino da fechadura, ó, que aparece aqui cromadinho, e vai cortar aqui a porta vai cair para fora, certo? A gente vai fazer um reforço por dentro, onde uma máquina não alcança. Vamos ter 4 pontos de fixação lá dentro, fácil de mover, tá? Bem fácil de mover, que mesmo que chegue aqui alguém e corte esses 4 pontos aqui, essa porta não vai vir para fora de jeito nenhum. E ela vai aguentar a pancada de fora para dentro também. E é uma solução muito simples, vocês vão ficar de bobeira. Como eu falei, são 4 pontos de fixação. Eu vou praticamente entregar o episódio de hoje, mas eu quero deixar vocês já ligados o que a gente vai fazer. E a ideia veio quando a gente fez o cofre aqui no fundo do container, que foi a aquisição dessas fechaduras Tetra. Eu achei sensacional. Ela lança para fora aqui quando a gente gira um pino gigantesco. Isso aqui dá uma tranca danada. E pensei, poxa, a gente ia bolar um outro sistema para a porta. Desde o começo que a gente falou que ia fazer um sistema de travamento para a porta. Era outro projeto que eu já tenho na cabeça há um bom tempo, que era para fazer em porta de residência. E eu pensei em fazer aqui. Mas exigir um pouco de solda nessas estruturas metálicas onde está passando aqui essa forração. E não é legal esquentar isso aqui agora, vai acabar derretendo. Tá? Por mais aí, para quem não assistiu o episódio, essa proteção aqui, esse isolamento térmico, ele é anti-chama, então ele não queima, tá? Mas o que vai acontecer? Ele pode derreter com tanto calor. Então, quando a gente comprou isso aqui para fazer o cofre, eu pensei, cara, pronto, é isso aqui que eu vou usar. Então a ideia hoje é colocar 4 fechaduras dessas, tá? 2 para cada lado, mais ou menos. Aqui é meio que dividir, né, o centro da porta, ficar o mesmo espaço para cada lado e vai ficar uma maravilha. Vem comigo. Eu adoro reaproveitar coisas que a gente acabou fazendo para cá ou comprou e não usou e depois, poxa, agora eu vou usar aquilo. Quando a gente fez o cofre, eu fiz essas 4 peças que eu me arrebentei para furar isso aqui, que a broca não tava dando jeito. E agora eu vou usar aqui para fazer um afastamento aqui da lata do container. E já tá furada certinho para essas fechaduras, olha que legal. Então, ó, eu vou colocar aqui assim, eu não posso passar, ó, porque eu tenho que deixar, ó, se eu botar aqui, bate. Tem que botar aqui assim, então vou aproveitar já aqui, eu posso furar a porta, tá? Até porque eu tenho que deixar esse afastamento, porque tem lugar que tá, aqui tá afastado, aqui tá mais próximo, aqui tá grudado, que a porta, a lata do container é toda torta, né? Então isso aqui vai dar uma equalizada para mim, né? E cria um afastamento ali o suficiente para passar a tranca. Ó. Aqui assim, ó. E eu precisava realmente afastar daqui, ó, porque, olha só, a chave saiu um pouquinho para fora. Então se eu botasse cuidado direto aqui, mesmo que isso aqui fosse bem parelho aqui, bem rente, né? Eu teria que fazer ou um furo ou afastar. Então isso aqui veio a calhar do jeito certo. E vamos lá. Vamos ver o espaço que a gente tem aqui para deixar eles mais ou menos na medida
mais ou menos igual. Temos aqui 2 metros. 2 metros praticamente. Se temos 2 metros, então a gente pega 1 metro, que dá aqui. E aí jogamos 50 pra cá. Eu acho que vai dar certo. Deixa eu ver. É. Aqui. E 50 para baixo. Aqui. É isso aí. Eu vou cortar aqui uns pedacinhos de metais para poder criar mais uma extensão aqui, deixar como fosse mais grosso. Para não precisar colar aqui e repetir esses furos nessa chapa muito grossa, eu vou colocar só o que me interessa para afastar ali. Tá, então, ó. E é só uma que eu vou fazer também. Então eu preciso de um pedaço desse aqui e mais um aqui no meio. Reforçado! Bom, pessoal, o que a gente fez aqui, explicando de novo, foi regularizar a região aqui onde vai ser colocado a fechadura. Ó, aqui ó, tava bem alto, né? Então eu fiz até umas chapinhas por trás soldado para ficar retinho. Aqui também ficou, porque ó, ó, tava batendo. Aqui também, ó, ficou bem certinho aqui também. Ó, aqui que o ferro já tava, ó, passando. Então ficou um pouquinho alto, mas não vai ter problema, não vai atrapalhar na hora de colocar a furação aqui. Então agora está do jeito certo para colocar as fechaduras. Ó, é assim que elas vão ficar, tá? Todas as 4. Vou dar uma lixadinha, né? Eu não vou passar acabamento porque a gente vai fazer um acabamento aqui de madeira, igual é dentro. Tá? Eu vou fixar uma chapa aqui para tampar, botar isolante aqui nesse meio também. E vai ficar flare. Vamos continuar o trabalho aqui. Agora vamos para a montagem das fechaduras. Um vai ser atravessado de fora para dentro, que eu vou usar um parafuso grande. Bota aqui. E outro é aqui por dentro mesmo. Ó. Vamos pegar uma, colocar aqui. Aqui, filé.
Pronto. Legal. Olha a quantidade de pino que sai para fora. A metade dele. Dá para colocar. Porta de banco, cara. Rapaz, eu tô pensando até em bolar alguma coisa pra aquela porta de trás já. Cabeça fica assim, ó. Tô botando esse paninho aqui porque tá bem quente o parafusinho do lixamento ali da cabeça. A pergunta é, você tá achando exagero quatro fechaduras dessa? Não pense como fechadura, pense como quatro pontos de fixação, caso os pontos de fixação externos sejam cortados. Eu tenho quatro dentro, a porta não vai soltar do lugar que ela está. Ponto. Esse é o serviço. Não é que tem quatro trancas. Sim, tem quatro trancas. Mas são quatro trancas para manter a porta no lugar. Não, a gente não precisa dela para abrir a porta. Ficou confuso isso? Diz aí nos comentários. Eu vou cortar o excesso de parafuso, né? Não tem por que deixar esse negócio enorme aí. Porra, o disco tá bonito, hein? Agora vamos ver como é que ficou ali dentro, vou fechar a porta. Bom, olha só como é que ficou, que legal. Parece que tem uma porta de cofre, né? Eu gostei, ficou legal, ficou maneiro. Aí, ó. Vai dar o trabalho fazer esse furo aqui bem encostadinho. Aqui. E aqui. Mas vamos, a gente vai conseguir. Vou marcar aqui com... Acho que com o lápis eu consigo. Faço mais ou menos o setor aqui. Isso vai ser difícil. Ponto. Opa, não te mexe, cara. Isso aí, cara!
Vê como danifica, né, a pintura quando você bota a alta temperatura que tem uma solda. Por isso que é legal você pensar em tudo que você pode fazer antes de pintar, né? Por causa disso aqui, ó. Claro que essa ideia veio depois, já, né? Já tinha pintado a porta, mas é bom que eu dou mais uma reformada nela, né? Isso aqui vai ser a última coisa que a gente tem em mente para fazer de solda aqui na parte, né? Enfim, da porta e outras coisas também que até agora não vem nada na cabeça, assim, de mudanças, né? Mas vai danificando menos do que se a gente fosse fazer o outro projeto, que eu não vou falar, porque é segredo de produção, né? Não posso entregar conteúdo assim para a concorrência. Mas ia danificar muito mais, com certeza. Aqui até que tá de boa. Mas vamos lá, vamos continuar aqui. Agora vamos para os acabamentos da porta. Tá tudo certo. Eu não vou fechar tudo com a madeira, porque eu pensei, se eu tiver que fazer um recorte para encaixar essa fechadura, não vai ficar legal. Então eu vou fechar só essa canaleta aqui, que eu acho que vai ficar bem legal. Aproveitando aqui os restantes de madeira também, de OBS que sobrou do fechamento interno. Eu vou cortar aqui e vou ver se consigo. Vamos ver como é que vai ficar bem encaixadinho. Ver se eu consigo tirar essa diferença aqui. Aí. Pô, vai ficar legal, hein? Vai ficar massa. Melhor que esperado. Agora eu preciso criar os suportes que eu vou fixar as madeiras. Peguei esse resto de chapa aqui. Isso vai ser chatinho de fazer, mas é necessário. Então é só para prender mesmo, não precisa ser muito parrudo. Estou pensando em botar uma no meio, que eu já faço duas na emenda. E uma mais embaixo e uma mais em cima. Acho que já vai resolver. Posso até colocar o isolamento térmico, já que vai ter espaço aqui, só para, sei lá se vai adiantar. Desencargo de consciência. Almofada psicológica do calor, não? Tá bom, vamos fazendo. A gente mede aí a situação. Tá, esmerilhadeira. Pô, posso fazer diferente, mano. Tô aqui viajando na maionese. Outras ideias. Soldar uma aqui para emendar duas, uma aqui e uma lá em cima. Caramba, vou soldar muita coisa. Ah. Pessoal, não botei essa roupa comprida não, porque tá frio. É porque agora eu vou começar a soldar e eu tô com a camisa dry por baixo do sobrevivencialismo. E bateu um foguinho ali, abriu um buraco. Fica aí a dica aí, meu relógio tá todo acabado de usar a esmerilhadeira, porque aquela faísca de fogo, né, que sai ali, tem uma altíssima temperatura. Então pega no vidro, abre um buraco. Tá cheio de buraquinho assim mesmo, assim, ó, não no vidro do relógio. E as roupas também, já estragou bastante roupa aqui, trabalhando com a parte de solda, então fica aí a dica aí, trabalhar com solda estraga bastante roupa, né? Então dedica aí uma vestimenta só pra isso, beleza? Senão você vai acabar com o seu guarda-roupa.
calor, gente. Ô, louco. Começar a fazer aqui os acabamentos laterais, mas antes eu vou dar um acabamento aqui na porta, né? Que falta um pedacinho. Vamos cortar ali. Eu boto por cima ao invés de botar pelo lado, aí trava. Fazer um acabamentozinho de pintura. Vou isolar aqui a fechadura para não sujar de tinta. Não vai ficar aquele acabamento de pintura, mas vai ficar mais ou menos.
enquanto seca lá dentro, vamos já preparando aqui fora também. Trabalhos finalizados, vamos ver como ficou agora depois de pronto, com tudo fechado bem certinho. Olha só, 2, 3, 4, olha que legal. Ó, temos aí 4 pontos de fixação, como falamos anteriormente, se cortar as 3 dobradiças e também aqui, vai ficar esses 4 pinos segurando a porta ainda, bloqueando a entrada aí, né, de algum mal intencionado. Finalizamos por definitivo a porta, nossa base avançada sobrevivencialista. Demos a ela uma segunda chance de segurança, tendo aí, até que muitos que acompanharam e deixaram nos comentários que a porta estava frágil com essa fechadura comum. 4 pinos agora, com chave tetra, sem acesso a essa chave pelo lado de fora. Tá muito mais seguro que muita porta convencional, né? Com 4 pontos agora, né, estabilizados aqui dentro da própria contramarco de metalon que a gente fez. Então, dá para chamar já de uma porta antifurto com toda certeza. Pode parecer exagero para alguns e sensacional para outros que já é que prezam por segurança. Nossa ideia aqui não é transformar num lugar impenetrável, mas sim mostrar possibilidades que dá para fazer para segurança, né, dentro desse projeto e adaptar para outros fora daqui. Então essa foi a nossa ideia, mostrar para vocês uma possibilidade de deixar mais seguro uma entrada de uma residência ou de qualquer outra construção. Por fim, espero que vocês tenham gostado, deixem nos comentários o que vocês acharam desse projeto, o que daria para melhorar, enfim, deixe seu comentário para a gente poder interagir e saber o que vocês estão pensando também. Se você gostou desse vídeo, deixa like, compartilha com os amiguinhos, dá uma olhada no site da Invictus, que é a patrocinadora oficial desse projeto, e nos vemos no próximo episódio. Até lá!